Estamos aqui fazer o bike check da Gilles Stage 1, então vamos para as peças. O quadro é um Gilles Stage 1 com um choque DNM de 222mm, um guia da Rupp, coroa da Z, pé de vela Z também, pedal Elgo, canote é um Gilles, abraçadeira Gilles, banco de DK. Aqui na frente tem uma suspa da Domain RC, paralama Mud, o pneu é um Delinium, aros VMAX com arranhação inox, o cubo é um Bitex com eixo de 20, o disco é um 203. Aqui o freio é um 395, as manoplas da Wedgers, guidão Rupp Pub 790mm, mesa Crown, a caixa de direção da Venzo. Aqui atrás tem outro pneu Delinium, outro aro VMAX com radiação inox, catraca Shimano, o câmbio Sora, o cubo é um Joytech, disco 160 da Shimano. E eu acho que é isso aí no mais, né? Heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to hit south. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?